Programa Entre Nós. Um oferecimento? Cinema Decore Sacaro. Seja diferente, seja exclusivo. Sami Cosméticos, realça sua beleza. E Ricardo Proto Cirurgia Plástica. No Entre Nós dessa semana, você vai conferir uma entrevista com um seminarista que nos contará sobre o que é mobilidade urbana de carga. Incrível, né, Alex? Tudo isso aqui muito mais... aqui no Entre Nós. Está no ar mais um Entre Nós, ao lado dessa fantástica, maravilhosa, mais ou menos, né? Lilia Galvão, ai, gatona! Vocês estão vendo? Ele parece barata, né? Morde, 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 depois vem só pra. Da onde você tirou isso? Ah, coisa dos antigos. Ai, aí, mano, eu também adoro você. E aí, como é que você tá? E aí, mano? E aí? E aquele Dubai seu lá, hein? Fala sério! A mulher tá com um caminhão, um carro, gente, um ônibus agora, vendendo lanche pro Sorocaba inteira. Eu tô amando. O que acontece? Meu esposo, ele é meio atentado, né? Porque Galvão é atentado. Ele criou agora, e ele, como ele vem de família árabe, olha as fotos, que lindo. Esse é o nosso Dubai Fast Food. Não é fazer merchandise aqui, não. Eu faço se eu quiser. Você cozinha nisso aí? Não, nós temos uma equipe que é conhecedor. Eu fico lá recepcionando. Fica manguaçando. Não, na realidade você compra uma cerveja, também toma uma junto, entendeu? Pra fazer companhia. Tem que pagar ainda. É, então. É, tá vendo? A promoção é o seguinte, só um minutinho, por favor. Tenha o negócio do Dubai na sua vida. A Lilia Galvão participa, você paga a cerveja pra bater um papo com ela. Exatamente. Ah, entendi. E você vai comer o melhor lanche que você já comeu na vida, que é o shawarma. Você sabia que até o Homem de Ferro, no filme lá, dos heróis lá, ele fala que ele quer comer um shawarma? Olha, você deu corda pra Lilia falar. Adoro! É impressionante. Principalmente falar do meu ônibus do Dubai Fast Food. Mas do ônibus também tem que tomar cuidado por uma questão da mobilidade urbana. Exato, principalmente porque ele é imenso. Exatamente, porque temos um problema muito sério que há uma desordem, na realidade, precisa ser mais bem planejado. Sim. A questão da carga e descarga dessas empresas que levam produtos para restaurante, tem que abastecer pra lojas, né? E o crescimento das cidades deu um boom gigantesco em todos os sentidos. E o consumo só aumentando. Sim, e outra coisa também, com o comércio eletrônico é muita entrega, Alex. É muita, são muitas as entregas. E aí começa a atrapalhar o trânsito, que não é só mobilidade para cá. As pessoas pensam só nos automóveis, mas não é. Aí o cara tem que parar o caminhão no meio da rua para poder fazer a entrega e é aquela confusão que você já conhece. Exatamente. Ao meu lado aqui, o professor da Universidade Federal de São Carlos, José Geraldo, ele que é engenheiro de produção e trabalha com esse tema, com essa pesquisa de mobilidade urbana. Prazer recebê-lo aqui, José. Eu que agradeço. José Geraldo. José Geraldo. É, mas pode chamar de José Geraldo, não? É o nome pode. De artista. José. José. É muito obrigado, honra. Eu que agradeço pela oportunidade de estar aqui falar um pouquinho sobre mobilidade urbana de carga, um tema pouco falado diante do transporte público, que é muito priorizado pelos gestores públicos. Eu imagino o tamanho da preocupação que tem em relação a isso. Mas antes de chegarmos na mobilidade urbana, tem uma trajetória aí como engenheiro de produção e professor da universidade. E aí criou-se então essa pesquisa, esse tema que você está usando agora na sua tese, é isso ou não? Então, Alex, eu comecei a estudar relacionamento entre empresas, né, varejistas, transportadores, indústrias, né, na minha dissertação e tese que eu fiz na Poli. Depois, em 2012, eu vi que tinha uma lacuna muito grande para trabalhar a logística urbana, né, que é essa entrega, igual a Lilia falou, e vocês também falaram muito bem, eu acho que vocês falaram até melhor do que eu. Né? Capaz! E que é essa complexidade de entrega, né, nos centros urbanos de mercadoria, não só mobilidade de pessoas, que é o foco é transporte público. Mas conflito de veículos particulares. Exatamente, exatamente. Então, em 2012, iniciei meu pós-doutorado na Holanda, onde eu venho trabalhando com o tema até hoje. Entendi. Então, na universidade, os meus orientados, as minhas pesquisas são todas direcionadas para esse tema que é interessante e que as nossas cidades de médio e grande porte vão sofrer cada dia mais por causa do crescimento de veículo, crescimento do número de veículos, crescimento do comércio eletrônico, como diz a Lilia, nessa complexidade que dá muito congestionamento no centro, mas a gente precisa administrar melhor quais são as regras que nós devemos aplicar aí
adequadamente para essa para principalmente para os centros urbanos, não é? Exatamente, isso? Onde concentra serviços, concentra restaurantes, concentra ou supermercados, as pessoas elas estão muito concentradas ali e precisam dessa mercadoria. Mas então, você sabe, José, que fazendo um adendo, acaba até o próprio comércio perdendo o cliente. Sim, sim. Porque o cliente quer chegar, Alex, você marca de tomar um lanche da tarde com as suas meninas naquela respectiva padaria. Você chega lá, estão entregando. Aí são caminhões de entrega de pães, de não sei o quê. Não tem uma programação. Aí conflita Exato. Com o cliente. É, mas tem um problema também, Linda. Porque é o cara que tem o distribuidor lá, o varejista, o cara do Ceasa, por exemplo, que vai entregar fruto no restaurante ou a comida. Sim. E ele vai entregar só de madrugada. Aí é mão de obra. Como é que faz nesse caso? É o se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Como funciona nesse caso? É aonde então, entra a logística. Então, Alex, a gente tem que trabalhar a logística urbana qual que é o sobre. Contexto, né? Então, a gente tem que trabalhar a logística urbana incluindo não só os gestores públicos, mas ouvir os varejistas, ouvir os transportadores e ouvir a gente como residente também, né? Que passa por ali, igual a Lília falou, a preocupação de você, de repente, perder o cliente, né? Você quer comprar e não consegue comprar por causa de toda essa complexidade. Então você tem que ter esse conjunto de pessoas, né, de gestores, para que nós possamos ter políticas melhores. Por isso que o seminário vem tratar desse tema e convidar todas as pessoas. Chegar num consenso, não é isso, José? Legal esse seminário, que eu quero, daqui a pouco você vai falar sobre ele, até para convidar as pessoas, né, que queiram participar. Essa ideia comparada a, por exemplo, Holanda, que você tiver lá, adoro, né? Ah, falou em lugar chique, é com ele mesmo. Não, nunca vi igual. Não é, mas é gostoso. Os caras tiveram uma capacidade assim, fora do normal, fazer aquela. O que eles fizeram na Holanda, né? Num nível mais baixo do que a água. É um negócio absurdo. Agora me diga uma coisa: o que, que você viu lá que seria interessante a gente colocar aqui? Então, Alex, vivemos numa realidade diferente, né? Por exemplo, tem algumas soluções, qual você falar, como lidar com isso? Tem algumas soluções que imediatamente não podemos aplicar aqui. Por exemplo, lá tem os chamados pick-up points, são pontos inteligentes onde nós colocamos, tipo uma caixa de correio, que a gente coloca os nossos produtos, ou a empresa coloca os produtos, e você vai lá e pega um determinado momento que não necessariamente precisa ser no horário comercial. Então, varejista, então assim, só que tem aqui a gente tem um problema de segurança. Né? Entendo, é verdade. De roubo, de carga, né? Então, neste seminário, o que exatamente vai ser tratado dentro do tema que diz da gestão da logística urbana às redes logísticas em cidades inteligentes? Desafios e tendências futuras? Seria isso? Exato, exato. Tá. Então, Lili, vai na linha um pouco do que a Alex colocou. A gente tratava até então a logística como um transporte, logística urbana, principalmente em grandes centros, a entrega, né, da mercadoria e o recebimento da mercadoria do outro lado. Só que a gente tem, como eu falei, tem que ter o envolvimento de todas as partes, né? E a logística, ela está indo um pouco para a integração com esses outros players, né? Para que nós possamos ter uma eficiência maior. E mais ainda, hoje nós temos a tecnologia de informação que está aí ajudando a gente a gerenciar mais Sem esse dúvida. Canal. Então, por isso, tem algumas tendências, igual eu falei de pick-up points, tem, por exemplo, o que a gente chama de cross-source, que é, por exemplo, você tem um espaço urbano em que o transportador ele deixa essa mercadoria, né? E a partir desse espaço urbano ele é entregue via uma pessoa com mochila, com bicicleta, pessoas que, tipo Uber da vida, que podem estar disponíveis para levar essa mercadoria. Correto. Vamos trazer um pouquinho mais para a nossa realidade de Sorocaba. O que, que você pontua em Sorocaba que você acha que poderia, já com um mínimo esforço do setor público, já melhorar para a qualidade de trânsito ou beneficiando aí as empresas de cargas também? Então, nós estamos promovendo esse seminário para gestores, transportadores, varejistas, ou seja, acadêmicos também, para que nós possamos entender para as médias e pequenas e médias cidades, que no futuro serão grandes cidades. Com certeza. Discutir quais são os problemas e soluções da logística urbana, principalmente para os grandes centros. Tá? Sim, porque ainda mais Sorocaba, que está um boom gigantesco, né, comercial. Cidades de quantos mil habitantes interessam para participar de uma pesquisa dessa? Qualquer cidade, não? Cidade pequenininha, acho que não tem. Mas a gente tem que já ter o hábito de ter locais para estacionar, veículos de carga, né, locais para
carga e descarga adequados. Então você pode pegar cidades acima de 50 mil habitantes que a gente já dá um bom estudo. Agora, uma última pergunta que é mais forte do que eu. Vai ter o relançamento do livro? Exato. Conta tudo, senhor José. Exato, exato. Esse livro, o professor Ian François, que foi meu supervisor no pós-doutorado, ele irá relançar esse livro. Esse livro foi lançado em outubro do ano passado, nos Estados Unidos, e vai ser relançado aqui no Brasil, e a gente tem a prioridade de recebê-lo aqui nesse seminário, onde vai ter esse lançamento, relançamento do livro. 15 million nine stores. Exato. Puxa, lê o resto agora, vai. Retail distribution. Em Emerging Mega Cities, é isso? Exato. Então, esse tema interessa muito para os transportadores, tá? Porque a gente vai apresentar, esse livro ele trata de 11 casos no mundo inteiro, como que a distribuição de mercadorias ela é tratada. Então, tem várias especificidades e várias soluções também que foram encontradas. Que maravilha. Agora, senhor José, a última pergunta, juro, não vou incomodar mais. Me diz uma coisa, qual vai ser a dinâmica desse seminário? O público, qual é o público que de fato procurará esse seminário e como se inscrever nele, né? Porque todos nós queremos. Sim, o seminário ele terá 3 horas de duração, será no dia 19, né? A partir das 2 horas, inicia com o lançamento do livro, tá, durante 30 minutos, 45 minutos, depois a gente abre para os 3 palestrantes. Apresentarem os seus temas diferentes dentro da mobilidade urbana. Interessa aos gestores públicos, porque a gente vai falar bastante sobre as regras que regulamentam os centros urbanos. Interessa aos transportadores, por exemplo, o livro tem vários casos. A gente vai falar também de casos operacionais e também os alergistas. E também os pesquisadores de nossa região, né, dos outras universidades, né, que também estão super convidados. Para com certeza, participar. Olha, você aí, comerciante, este seminário é de extrema importância a você, viu? Né? E de repente, o próprio comerciante entra aí em consenso com o seu fornecedor através do que vai aprender, não é verdade? Exato, exato. E aqui está o contato para você ter mais informações, é isso, José Geraldo? Sim, por favor, todos têm acesso, livre acesso à página da Engenharia de Produção, do Programa de Pós-Graduação, pelo e-mail ppgeps@ufscar.br. É gratuito, mas as vagas são limitadas. Temos somente 80 vagas e as pessoas já estão se inscrevendo. E aproveite, porque mais do que mobilidade, nós estamos falando de acessibilidade. Como ter acesso para você poder andar, carregar, descarregar. Exatamente. É de extrema importância esse seminário. Eu vou me inscrever. Vamos. Gostei muito dessa pesquisa. Acho de muito pertinente para a sociedade, principalmente para centros urbanos como o nosso de Sorocaba, né? Como será, né? É que cada dia cresce mais. E que a nossa Secretaria de Transportes, a Urbis, esteja presente para poder aplicar isso com uma rápida precisão no nosso mercado sorocabano para que a gente tenha um pouco mais de paz, principalmente no trânsito que está, infelizmente, muito difícil, né? Doutor, muito obrigado. Eu que agradeço. Aliás, José Geraldo, professor da Universidade de São Carlos, engenheiro de produção e que tem esse tema mobilidade urbana. Foi muito uma obrigado. Honra, foi uma honra tê-lo conosco e trazer esse assunto tão pertinente à nossa cidade e toda a região. Obrigada. Muito obrigado, Lília. Muito obrigado, Alex, pela oportunidade. Pois é, gente, assunto de extrema importância, a nossa mobilidade aqui da cidade e toda a região. Especializada em balanças.